O Porto Seco lá em Foz do Iguaçu é o maior da América Latina em movimentação de cargas. Imagine só que no último ano, mais de 200 mil caminhões passaram pela estação aduaneira. As cifras você vai se impressionar porque são bilionárias. Gregório é paraguaio e caminhoneiro há 34 anos. Ele faz viagens internacionais. Dessa vez, o caminhão dele está carregado com 30 toneladas de farinha, que saiu de Assunção, no país vizinho, com destino ao interior de São Paulo. Para chegar lá, 10 dias por aí. Para chegar lá, vou levar 10 dias, mais ou menos. Aí fico mais 2 dias por lá e volto para casa. Gregório é um dos milhares de caminhoneiros que passam pelo Porto Seco em Foz do Iguaçu todos os anos. Somente em 2022, foram 201 mil caminhões liberados. 32 mil a mais que 2021. Um recorde histórico para a estação aduaneira. Mas poderia ser bem maior. Se as condições logísticas fossem melhor, também naturalmente teríamos mais carga. As condições logísticas que eu digo que serão solucionadas com as obras estruturantes, como a nova ponte, o novo Porto Seco, por exemplo. O Porto Seco em Foz do Iguaçu se consolida como o maior da América Latina em movimentação de cargas. Já a movimentação em valores foi bem maior. 12% a mais em 2022, se comparado com 2021, com destaque para as exportações. No ano passado, Porto Seco liberou cerca de 6,5 bilhões de dólares em cargas, sendo 3,7 bilhões em exportações. Desse montante, 75% foi para o Paraguai. A expectativa é que esses números sejam superados nos próximos anos. Tem uma tendência de que as safras sejam melhores, o mercado de commodities sempre é crescente, o consumo é permanente e uma melhor condição logística vai atrair mais investimentos para a nossa região.